¿Un paciente tiene derecho a un representante legal? e contesta es sí. La necesidad para tener un representante legal es algo conocido en la ley. Por ejemplo, conocer exactamente la palabra mártir, apoderado. Una vez que por hacer algo para un familiar, va a algún asunto, por ejemplo, el banco, Outro assunto não para uma pessoa que no momento é não é por raciele ou quer instruir outra pessoa para fazer algum trabalho. O então, que também está válido e é mais importante ainda se nós um momento, um tempo, para quieto um rato para ver qual é a função de ter um representante legal. Para fazer isso, nós vamos tomar dois passos atrás e vamos de direcção do paciente em geral. Normalmente, nós é o serviço de cuido de saúde de um contrato. Uma vez o paciente bate na porta de uma instância de cuido, no momento ele é, está a começar um contrato de cuido de saúde. É nota um sistema mais nos conhecemos na América ou em outros países semelhantes bajo de di common law bajo é common law no stavo aku e ta komisa pa motibo ku e pasien ta haya di firma diferente formulario nan então, kaminda e ta ba miset disminui e chance pa dañi di e donador di kuido di e um servicio aki é famoso e é famoso nantabay é su Instância, essa conta na América e em outros países, que não tem de limitar essa, durante esse uso de formulário. O sistema holandês nós não conhece isso. Nós conhecemos, vamos dizer o que nós chamamos, o holandês, o estelzoeking de tuzer. Se que, no momento que o paciente entra, já acaba de insinuar com o contrato de saúde, de cuidado de saúde, a começar no momento A. Se você por exemplo, com uma pessoa que vai ao de casa e não vai firma um formulário no momento que treina, no momento A, o serviço a começar acaba. Quando você está fazendo, você chega no seguinte ponto. O direito do paciente está com o contrato de cuidado de saúde está um pouco mais complicado com um contrato Normal o a verage de compra y venta. El derecho del paciente más esencial está lo cual se llama informed consent. I el mean, eh, eh, paciente, Mr. guardo, informa debidamente qué está eh, su condición de salud, qué está el tratamiento, qué está el riesgo envolvido y si está de acuerdo con eso aquí. Para sobrar, ao final do cabo, o contrato está com a Comissão de Verdade, e o paciente tem essa informação, mas ainda tem um permisso e consent, prometo um tratamento a meu lugar. Essa conta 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 mais ainda no momento que nós estamos falando de tratamento mais invasivo. Se, mais, se nós estamos falando de uma operação ou de tratamento com mais profundo de ser humano, mas ainda, é donador de cuido, se é um doctor ou um outro profissional, mestre, contra o paciente explicitamente, botar by de acordo com o tratamento aqui. até o momento, é tá que o paciente decide se é dono de permiso ou é permiso. Essa é sobrar, um, se é não dono de permiso. É importante para sobre se o paciente, por qualquer motivo, tá pensa que é não quer dono e aqui, e o permissão aqui é por quanta é tratamento é por vai buscar um outro donador de cuido aqui no, no nos países no exterior ou é por decidir também de não de tomar risco de vez em e não, não continuar com o tratamento que eu proponho. Ou, a o que o paciente tem circunstâncias normais lo por fazer uso do direito de informed consent. Sin embargo, tem caso não, que o paciente não está na tino mais. Por exemplo, o paciente a ah, um acidente, ele vai dentro coma e não por dar permissão no momento de fazer uma operação. Tem caso nas vamos ver um outro caso tá um, um paciente está tá na ponta de uma luz do reieta, não? está saúde de fora porque ele um hospital para haver serviço. ao o que passa? No momento que tem um donador de, tem um paciente que também aí donador de cuidado, anto por um ou outro motivo de ser um acidente, de um uma enfermidade que ele nota não constantemente mais, anto por exemplo ele não quer guardore animale, per esempio, o se una certa operazione visa, così, in quel luogo, lei ti avvisa che se nel momento è il paziente non può decidere di passare, ha una lista di rappresentanti non legali, con il dottore o l'altro donatore di cuidio che sceglie per dirci. In primo luogo si tratta di curatela e curatore, ma in pratica Essa nota é como o Roupi. Seguidamente, a minha verdade, mas ela lei também tem um renda que eu também prometo. Prometo também que o representante legal co, é o a apontar. Se quer men, co, como paciente, é, o futuro paciente tem é o direito de escrever uma carta e nomear uma pessoa de confiança. Para o momento que algo sossega o quê, essa pessoa é sua representante legal. Se não há assim esse, esse é que automaticamente é a que o doutor me escolhe entre ser um casal, um romã, um you, um mam, um tata, ou um gene mais cerca de J para escolher e decidir sobre J sobre sua saúde. A imagina se si uma pessoa está em processo de, de divórcio ou não está vivendo mais com sua casa, e não aponta nenhum nenhuma gente, algo vai acontecer, amanhã o doutor também, vir e vai dizer, ah, mas eu tenho um casal, e ele vai decidir. Ou, por exemplo, tem uma gente de vida grande, uma pessoa que está em uma vida, e a mãe ou a tata estão caminhando com... Mas nós temos o fenômeno de é que, em um dia, maioria viaja, ou em dois dias, tem carga e responsabilidade, e outro dia, não tem ora hora para fazer o Automaticamente, o que pode se é uma parte complicada, é que o doutor escolhe quem vai é que é que é o representante legal. E por fazer é o dr o doutor faz uma carga cada vez, e apunta a pessoa, e,

mande na ao seu de casa ou ao seu especialista para que ele tenha sua file e vista que se algo me acontecer, a pessoa aqui sabe o que me deseja, e é oportuno a decisão. É minha culpa se eu não estou mas... Antes disso, evitar qualquer problema. E não me, então, evita, não me um papel que você vai ver notário, segundo lei, é simplesmente uma carta que eu vou mandar ao doctor de casa Of especialista, of outro donador de cuido. Me quero recomendar também, mirando que, de prática, isso aqui está passando, que, se algo vai rubrir, a gente se chama de maneira na inglesa, é o worst case scenario, que uma pessoa faz uma operação, ela vai rubrir, algo tem complicação, e não ama, e não ama,

que tanto tempo o paciente não põe na carta que está é apontado um para representante legal e está é dune o poder também para pedir todo o seu trabalho médico no momento que falecer, no hospital, clínica, prática, donador de cuidado, nenhum tem o direito para dar o seu trabalho na família. É mais, não tem mais de dar família. Esta queda, esta, queda, esta queda é uma capa de secrecia médica e é um obstáculo para a família para prosseguir com a investigação. Esta roupa importante para pensar que tem caso na assinatura. É importante para escrever uma carta, pa mandar um file médico de cada paciente para apontar uma persona para dar e a autorização desejar, é necessária para que, algo misterioso estiver bem feito, sempre faça a investigação, para que a família também possa fazer. Esse é o direito fundamental de cada paciente, mirando esta seu direito de privacidade. Finalmente, nós por papiacu, que é o direito de representante legal é um hobby importante no momento que algo vai ser feito, sobre esta é o direito de autodeterminação, privacidad ito na el paciente más para decidir si si uso de derecho aki.